Fala pessoal, tudo bom? Gente, hoje eu vim fazer um top 10. Na verdade, eu sempre faço top 5, né? Top 5 mais vendidos da semana. Hoje, porém, vou fazer top 10 mais vendidos, porque mudou muito, muitos perfumes do top 10 lá, né, gente? E eles estão todos em promoção e estão vendendo bem, e bem, e bem. E aliás, tá quase acabando os 5, tá, gente? Os 5, se eu não me engano, vai até dia 23 agora. Então vai mudar o ciclo. Tem muitos perfumes que vai parar de ser vendido, então se você quer algum deles, entra aqui, ó. Tem o link do meu espaço tal. Aproveite enquanto está à venda ainda, aproveite enquanto está na promoção, porque depois, ó, depois que sair, só lá no Mercado Livre pagando um rio, né? Vou falar aqui dos 10 mais vendidos então, mas antes, se inscreva no canal, deixa o like para ajudar e compartilhe esse vídeo com todas aquelas pessoas que gostam de perfumaria nacional, né? Bom, caso você queira comprar algum desses 10 ou qualquer outro produto da Natura, entra aqui, ó. Tem o link do meu espaço tal. Vocês aproveitam essas promoções. Meu cupomzinho de desconto também está aqui para pegar mais desconto. E se o cupomzinho não pegar, me chama no WhatsApp, que também está aqui que eu te passo o cupom novo, certo? Lembrando que está rolando uma promoção. Cada perfume ou body spray que você comprar no meu espaço de tal, você concorre a um perfume da sua escolha e qualquer perfume da Natura de sua escolha. Então, depois do dia 15, eu vou fazer o sorteio e se você ganhar, você pode escolher qualquer perfume, certo? É só comprar. Cada perfume é uma chance de ganhar ou cada body spray é uma chance de ganhar também. Então, corre lá, aproveite. Em décimo lugar aqui temos o Homem Vero, esse bonitão aqui, ó. Se você não aproveitou o Homem Vero, gente, ele está mega promocional. Aproveite porque, olha, ele não vai ficar no portfólio da Natura. É só esse ciclo, depois já saiu, já era, não vai ter mais. Depois só Deus sabe se a Natura volta com ele, né? Então corre lá, aproveite. E, ó, ele está saindo de R$ 199,90 por R$ 110,41. Economia de R$ 89,49. 45% de desconto. Top o preço, tá, gente? Depois você sabe, né? Um rim lá no Mercado Livre lá. Nono colocado aqui, Essencial Supreme Feminino, esse bonitão aqui, mega sensual, tá, gente? Se você gosta de perfume mais sensual, mais tenso, bem mulherão, aposte nesse bonitão aqui, ó. Ele tá saindo de R$ 254,90 por R$ 140,16, economia de R$ 114,74. 45% de desconto também. Gente, tem resenha completinha no canal, então assiste se você tiver alguma dúvida, mas ó, são tops, viu? Em oitavo colocado, esse lindo, maravilhoso, gente, usei muito esse perfume como assinatura, tá? É Homem Sense de R$ 199,90 por R$ 118,94, economia de R$ 80,96, 40% de desconto. Homem Sense está no desconto progressivo, tem que colocar três itens no carrinho mais meu cupomzinho, certo? Maravilhoso esse aqui, dá pra você usar como assinatura, olha, top, viu? E também tem bastante masculino, aliás, né? O K, gente, o K tradicional, ele tá em sétimo lugar aí, de R$ 249,90 por R$ 135,91. Economia de R$ 113,99. 46% de desconto, certo? O K, ele não está no desconto progressivo. Pegar só ele, só já sai esse desconto aí. Deixa nos comentários se você gosta desse subitão, se você pegou eles nessa promoção ou está com vontade de pegar. Em sexto lugar, temos o Ilia Tradicional, esse bonitão aqui, tá, gente? Que dá para você usar como assinatura floral, frutal, bem elegante, bem sofisticado aí. Ilia Tradicional tá saindo de R$ 169,90 por R$ 101,09. Tem que colocar três itens no carrinho, mais um cupomzinho para sair esse desconto aqui também. Precisa pegar três perfumes? Não, não precisa, tá, gente? Pega dois Rolon e mais o Elia lá, se você quiser. Pegue dois produtinhos baratos, se você não quiser três perfumes, que já sai o maior desconto. Lembrando que cada perfume ou cada body spray que você comprar é uma chance de ganhar um perfume à sua escolha no dia 15, tá? Aliás, depois do dia 15, porque dia 15 vai computar lá, daí depois eu faço sorteio. Então, gente, ó, de R$ 169,90 por R$ 101,09. Economia de R$ 68,81. 40% de desconto. Top, hein? Em quinto lugar, entrou em quinto lugar, vendeu bastante, hein, gente? Olha. Homem Coragem, esse bonitão aqui, ó. Tá saindo de R$ 263,90 por R$ 157,02. Economia de R$ 106,88. 40% de desconto. Top, viu? Em quarto lugar, tá vendendo muito. Eu creio que voltou estoque, né? Eu acho que tinha acabado estoque. Gente, Una Artisan. Esse aqui, olha. Gente, esse perfume é sensacional. Sensacional. Pensa no perfume bem elegante. Una Artisan está saindo de R$ 285,90 por R$ 170,11, tá? Economia de R$ 115,79. 40% de desconto. Tá no desconto progressivo também, certo? E agora em terceiro lugar, ele ficou em terceiro lugar dessa vez, que é o meu amado Ilia Completa. Gente, Ilia Completa está saindo de R$ 169,90 por R$ 101,09. Economia de R$ 68,81.
40% de desconto também. Olha, top, hein? Quarto e terceiro lugar, sinceramente, essa dupla aqui, ó, são maravilhosas. Em segundo lugar, esse lindo, maravilhoso, extremamente sensual. Elia Secreto, é isso mesmo, gente. Elia Secreto em segundo lugar, top, hein? Elia Secreto tá em desconto progressivo também. Tá saindo de R$ 169,90 por R$ 101,09. Economia de R$ 68,81. 40% de desconto. Deixa aí nos comentários se você gosta do Elia Secreto. Gente, tem resenha completinha dele no canal. E em primeiríssimo lugar, gente, é porque ele está dando tchau. Eu já falei, ó. Tô avisando, tô avisando, tô avisando. E daqui a pouco vai ter gente chorando. Una Blush. Gente, Una Blush em primeiro lugar. É isso mesmo. Tá vendendo muito ainda, porque, como eu falei, a gente está no ciclo 3. Ciclo 3 é o último ciclo de vendas do Una Blush, depois tchau. Então, ó, tem até dia 23 só para comprar seu Una Blush. Aproveita. Aproveita que ele está saindo de R$ 285,90 por R$ 170,11. Economia de R$ 115,79. 40% de desconto. Certo, gente? Top, hein? E é isso então, a lista dos 10 tops mais vendidos agora da semana. Deixa aqui nos comentários, quero saber o que vocês acharam desses mais vendidos, né? São top, né? Sinceramente, a Natura arrasa nesses perfumes. Quero saber de vocês. Quer comprar algum? Não esqueça, só clicar aqui, tem o link do meu espaço e tal. Aproveite, aproveite antes que acabe, antes que some o ciclo, né? E não tem mais para vender. Aproveite promoções, cupom de desconto e é isso. E além do mais, concorre a um perfume à sua escolha. Não importa o valor, é a sua escolha o perfume da Natura, certo? Deixa o like no vídeo, curtir. Se ainda não me segue no Instagram, deixa aqui no box de informação. É Silvio Santos Underline Oficial, segue lá. E até a próxima, então. Tchau.